escolha. Uma boa escolha. Vocês agora têm aqui um restaurador dos vossos outros colegas, todos estão no nono ano. Como é bom estar no ensino profissional, porque é uma aposta muito segura. Se vocês que estão já no futuro, o que é que estão a pensar fazer no final do ano? Se calhar trabalhar ainda. Se calhar trabalhar. Ainda não sei. Pelo menos eu não sei. Estou a iniciar o terceiro mandato na liderança deste agrupamento. Hesitei nesta última candidatura, mas os desafios que se apresentaram foram mais fortes que eu próprio e acabei por avançar novamente. Julgamos-nos capazes de enfrentar estes desafios. Temos 5 turmas de português língua de acolhimento. Portanto, temos uma grande variedade de alunos, portanto, de faixas etárias, e que faz. Que a nossa indústria aqui em Évora, o aeródromo, a indústria aeronáutica, continua a crescer, porque a tecnologia não deve parar e nós devemos acompanhar a evolução da indústria. E Évora está no bom caminho e esperemos continuar assim. E a escola está a fazer um ótimo trabalho em formar profissionais para o mercado de trabalho. E marcante para a sociedade, para o desenvolvimento de Portugal. E eu julgo que precisamos, para além naturalmente de apontar o que há a fazer, e temos que apontar, porque precisamos melhorar, precisamos de valorizar a escola e a educação pública. Porque só ela é que assegura a todos a igualdade de oportunidades, que de outra forma não seria possível. E portanto, Sr. Primeiro-Ministro, gostaria de deixar aqui este sentimento de reconhecimento da escola pública a todos aqueles que, neste caso, aqui no Conselho de Évora, desenvolvem esta sua atividade. Nós não somos de todo necessários. Este dia, o dia do arranque do ano letivo, é sempre um dia feliz, como disse o Sr. Presidente da Câmara, um dia feliz pela história da nossa educação, mas um dia feliz porque marca este arranque. Eu também sou professor e sei o que é chegar e ter a turma nova dos alunos que eu conheço e aquela coisinha que nos dá no estômago, não saber quem eles são, ter de querer já saber o nome de todos eles. E é um dia sempre de grande entusiasmo. É um dia pensar e decidir o que é que vamos fazer. E depois há uma terceira função que a escola tem. A escola tem que nos preparar para a vida ativa e essa preparação para a vida ativa tem que ser cada vez uma preparação mais diversificada, mais flexível. Porque há uma coisa que nós sabemos, é que grande parte das profissões que vão existir no futuro não foram ainda inventadas. E, portanto, aqueles alunos que estão agora a frequentar o 12º ano e que vão sair para a vida ativa, porventura ao longo da sua vida, vão exercer profissões que hoje não podem imaginar que eles podem exercer, porque elas ainda não existem, pura e simplesmente. E essa é uma outra função da escola, que é a escola estar preparada para assegurar a educação ao longo da vida. Quando ela própria pode fazer, como é este caso, o caso deste agrupamento, que assegura formação de adultos, educação para adultos, mas preparar cada um de nós que sai da escola para a necessidade que temos de, ao longo da vida, ter a predisposição de continuarmos a aprender. É assim em todas as atividades. Como disse o José, agora assistei, a tecnologia vai mudando, e não é só na aeronáutica. E, portanto, aquilo que se sabe hoje do que é manutenção aeronáutica, daqui a 10, 15 anos, vai ser necessário seguramente reaprender. Eu não sei nada de aeronáutica, mas é a minha percepção, e para ser sincero, mesmo para quem não é especialista em manutenção aeronáutica, como eu não sou, também ao longo da vida tive que ir aprendendo, porque a vida me foi colocando sempre novas realidades.